Estamos a partir de agora falando de arte. Estamos aqui na Arte Quadros falando dessa estrutura que movimenta um setor importante, e a Arte Quadros é referência aqui em Caxias, na região, mostrando hoje, numa noite especial, uma palestra para designers de interior, arquitetos, enfim, um pouquinho do que representa esse mundo da arte. Mas como administrador, né, e estou vendo aqui um gestor aí de uma trombina aqui em Farroupilha, dando palestra, orientando sobre esse setor. Vamos falar, Mavi, um pouquinho, como é que tu vê hoje, como gestor, a importância de investimentos diversificados, acompanhando num setor de arte que o mundo movimenta de uma maneira fantástica, e nós ainda estamos aprendendo isso, né? Isso, né? O Brasil ainda, o mercado brasileiro é muito incipiente ainda, né? Nós estamos, eu diria que até que nesses últimos anos, os mais recente, o período mais recente, até a gente já tem alguma expressão a nível de, mais nos mercados mais evoluídos, Rio de Janeiro, São Paulo, mas tem muito para acontecer, né? Nós ainda estamos engateando, na verdade. E a arte aqui como opção, ela ainda precisa ser trabalhada, né? Porque é um mercado muito especial, né? onde precisa-se um certo conhecimento para entrar. Os valores, às vezes, que se investem não são baixos. Então, se realmente você quiser entrar em alguma coisa que te traga, né? Produtivo, que te dê resultados, não é fácil, não. Você tem que ter um trabalho mais especializado para recomendar isso, e, enfim. Estamos trabalhando nisso, acho que aqui a Arte Quadros realmente faz um bom trabalho, né? Estão trazendo gente que entende um pouquinho para começar a formar opinião. É assim que o mercado começa a se organizar, né? Então acho que é um bom início, vamos dizer assim. Tu falasse agora, porque a gente pode ver aí, tu vai comprar um quadrinho de R$200, R$300, até alguns milhões. E isso é aquilo que tu disseste, vamos pegar um especialista, um orientador, vamos pesquisar muito, ver que tipo de artista, que obra. Ver. Na prática, a gente tem que fazer uma grande pesquisa de informação, né? Isso mesmo, isso mesmo. Principalmente em mercados ainda que se formam, como o nosso, né? Se nós pegarmos mercados maduros, como na Europa, os próprios Estados Unidos, a gente já encontra, né, uma história, né, já vamos dizer assim, já estabelecida, né? Já se sabe lá quem são os grandes artistas, né? Porque a história já vem de mais tempo, quer dizer, tem histórico. O Brasil está formando, né, as coisas aqui. Nós somos um país jovem e a arte ela anda de acordo com a evolução, né, da cultura do povo. E a gente, eu acho que estamos, a boa notícia, eu diria assim, é que os últimos eventos que a gente tem visto têm dado bons resultados. Então é uma carência. Por quê? Porque por uma razão simples também, né, os investimentos que dão bom retorno ficaram raros, né? À medida que os juros foram para taxas civilizadas, hoje alguém, para rentabilizar o seu capital, ele precisa buscar opções, às vezes, de maior risco. E a arte vai entrar nesse processo. Tem um amigo meu que dizia, né, que no exterior não existem fortunas que não passaram pela bolsa e pelo mercado de artes. Na verdade, por quê? Porque foram alternativas que acabam tendo um retorno maior que a média e, obviamente, um risco muito maior. Por isso que é um mercado especial, que precisa, né, de cuidados e tal, mas que pode ser trabalhado, existem excelentes profissionais. Eu acho que é um mercado que está dando bons passos aí. A gente tem bons artistas aqui no Brasil. Nós aqui da nossa região, a gente tem belos artistas com valor agregado. A gente está vendo agora quadros, obras, já com valor significativo, porque esse pessoal criou uma imagem, criou um certo caminho trabalhando. É árduo, a gente sabe que o artista hoje, nós tivemos aqui agora com o Alto Ório hoje de tarde, pegando algumas imagens dele pintando e fazendo, sabendo que o artista não é muito cultural nosso, mas a gente tem que aprender a valorizar essa turma. Né? Lá fora a gente vê o cara morrendo, depois começa a subir o preço das coisas, porque eu estava vendo na Segunda Guerra Mundial, estava lendo material sobre isso esse tempo, o que valorizou encontrando obras de arte de artistas famosos que estavam perdidos. Isso, e isso. Valores que a gente nem imagina. Estratosféricos, né? Esse fenômeno, por exemplo, o Brasil a gente já tem, eu trago para elas aqui hoje, vou mostrar no, né, na pequena palestra que eu vou passar. Nós tivemos negócio já no ano passado aqui de quadros vendidos a mais que US$1 milhão, a US$1,5 milhão, num evento brasileiro, num leilão brasileiro de arte no Rio de Janeiro, em São Paulo. Quer dizer, são mercados que já estão demonstrando o sinal de fortaleza, né? Não nos faltam qualidades, realmente, né? O Brasil tem, assim, uma...
tem uma gama de artistas de excelente nível, de excelente qualidade, a nossa região muito bem servida também, temos excelentes profissionais. O que precisa é a gente melhorar um pouco a qualidade do mercado, né? Precisa um pouco passar um conhecimento maior para as pessoas, para que elas compreendam o porquê que vale a pena fazer um investimento. Enfim, é todo um caminho aí que tem que ser percorrido e eu, como sou entusiasta da área, eu me prontifico sempre a ajudar aqui porque é uma das coisas que eu gosto mesmo, falo com muito prazer a respeito disso. A gente já está vendo excelentes lideranças, executivos, empresários investindo aqui na nossa comunidade em valores muito expressivos na área de arte. Tem gente que tem muitos milhões aí guardado com arte e demonstra que o pessoal já está entendendo a importância da cultura, investe na área imobiliária, investe em várias, na bolsa, mas também diversifica. Diversifica. Né? E tem um mercado, como tu disseste. É um investimento muito interessante, né? Porque ele tem um papel também de dar prazer, né? Porque, né, se você comprar uma obra que realmente te satisfaz, que é muito bonito, você vê isso na tua sala, né, isso te dá prazer, mostrar isso para as pessoas faz muito bem, né, às vezes muito mais do que mostrar o carro novo ou o sofá novo. Né. Eu sempre falo para os meus amigos, né, eu acho que todo mundo tem que passar e avaliar um pouco essa questão, porque além da gente dar força para um pessoal que precisa, né, que é uma geração toda que está se construindo aí, fazendo arte, ao mesmo tempo nós começamos a criar um mercado que daqui um pouco ele vai ter, né? Fôlego, vai ter estrutura para andar sozinho, né? E até porque os valores pode começar aos poucos, né? Exatamente. Se você gostou, isso aí é mais ou menos que nem vinho, né? Se tem alguma coisa que tu gosta, não interessa o que os outros pensam. Tu, pô, esse quadro é bom, e às vezes um valor pequeno, tu já vai decorando a sala, o corredor. Inicie por aí. Isso pode ser até moeda de troca depois. Porque até tem isso, né? Você compra um quadro de menor valor, ou às vezes você não consegue comprar um quadro grande, compre um quadro menor do artista. Aqui, isso é valor, ele vale tanto por centímetro quadrado. Quer dizer, no momento, se um dia você quiser comprar um maior, você pode negociar, né, com a... Exatamente. É um mercado que tem toda essa flexibilidade. Então, realmente tem muito por fazer, as pessoas é que conhecem pouco, e a gente tem que começar a orientar no que for possível. Falando em orientação, para quem está nos assistindo aqui no canal 12 Digital da NET, a informação, eu busco aonde? Eu venho aqui no Arte Quadros, pego informação, eu ligo para o próprio artista que eu pego, um Vitor Hugo ou outro, a gente tem vários aqui que a gente seguidamente vê falar, conhece. Esse é o caminho, é buscar essa informação aonde, para como adquirir, é vir aqui numa empresa que trabalha com isso, falar com o artista e buscar no mercado essa informação, como é que é? O caminho que eu sempre recomendo e vou recomendar para elas hoje à noite é que sempre passe pela estrutura profissional, né? Porque aqui tem gente preparada, que está sendo treinada, né, para ir, vamos dizer assim, para passar para o cliente o porquê que a escolha pode ser melhor de A ou B ou C, de acordo com a necessidade ou de acordo com o objetivo de cada um. Então, eu sempre prefiro recomendar que se passe pelos caminhos normais, né? Quando a gente quer comprar um carro de primeira linha, se vai ouvir primeiro quem comercializa e tal. É a mesma coisa, né? Quadro se encontra em qualquer lugar, se encontra às vezes na praça para comprar, mas aí tem que ver procedência, tem que ver uma série de coisas. Nós temos no Brasil já tem muita coisa falsificada de artistas médios aí que já tem obras sendo reproduzidas sem autorização, depois vendidas a preços baixos. Tem um risco que também corre, não importa se é 500, 1.000 reais ou 2.000 reais. Na verdade, você tem... do artista. Exatamente. Se fugir do caminho tradicional, você está correndo o risco de estar primeiro comprando gato por lebre, né? No mínimo isso, né? No mínimo isso, né? Nós estamos nessa noite especial aqui, o Mafei vai falar com as profissionais aqui, o pessoal que está chegando no mercado, né? Então, falando arquitetos, designers de interiores, estamos falando com gente que está entrando no mercado realmente maravilhoso, o mercado está crescendo na área imobiliária, em vários segmentos, e esses profissionais vão crescendo de importância, até porque quando a gente quer alguma coisa, a gente chama um profissional, né? Vai fazer uma obra, tu não vai chamar um apresentador de TV, né? O cara que vai fazer papelão lá, a embalagem lá na Trombini. Não, tu chama um arquiteto, um engenheiro, um negócio, cada um na sua área. O pessoal estuda para isso. E nós estamos aqui vendo a importância da arte. E aqui na Arte Quadros, aqui em Caxias, aqui na Feijó Júnior, nós temos gente profissional, com credibilidade, com história aqui dentro da comunidade. Gente de qualidade se faz um mercado empresarial, um mercado da arte, uma comunidade realmente mais qualificada.